Tá gravando. Aê! Feliz aniversário pra gente! Happy birthday! Gente, tô ficando zonza! Tá, me segura, cadê, deixa eu tentar. Segurei. Segurei. Vai, Denis. Ficou isso? Normal, né? Oi, tudo bem com você? Eu sou o David. Ai, que engraçado. Oi, Ana, parabéns. Tudo de bom. Esse você tchau. Vai pôr. Tchau. Tchau.